Bom dia, galera, tudo bem? Bom dia. Bom, só passando algumas notificações, eu vou dar um recado, o professor Cleber vai dar outro. Bom, enquanto o professor Cleber estiver dando aula, eu vou estar lá no chat com vocês, né, respondendo as dúvidas, repassando as dúvidas para o professor. Então, qualquer dúvida que tiver, manda no chat. Quando a gente trocar, eu venho dar aula e o Cleber vai assumir o chat, beleza? Essa semana é a última semana que a gente trabalha em dupla, né? É a última aula, na verdade, né? É, e eu vou explicar para vocês, né? Vou até explicar logo. É, a partir da próxima semana, a partir de amanhã, vocês vão ter 4 aulas, né? Serão 4 aulas a partir de amanhã todos os dias, né? E a gente não vai trabalhar mais em dupla, vai ser como se fosse uma aula normal, de 50 minutos, começando às 9 horas, né, a primeira aula, e vai até meio-dia e meia, porque são 4 aulas. Tá, beleza, vendo? Vocês vão ter um intervalinho de 10 minutos entre as duas primeiras, a segunda e a terceira aula, mas no resto é suave, beleza? Então vou assumir meu posto. Um beijo, até daqui a pouco. Outro recado também é com relação ao chat. Lembrando que o chat deixa especificamente para tirar dúvidas. Conversar, falar de outros assuntos, deixa para outro momento, tá? Então, vamos lá. A gente está estudando sobre radicais
E ontem mesmo eu postei para vocês uma lista, tá? Essa lista já está no Class, na sala de aula virtual de vocês. E hoje eu vou ficar fazendo algumas questões de exemplo, tá? Para que vocês possam fazer depois essa lista, tá? Essa lista já está disponível. Hoje eu pretendo explicar as 10 primeiras questões para vocês, porque quando for na quinta-feira, a gente vai ter aula novamente e eu vou precisar que vocês tenham feito esses exercícios. Tranquilo? Tá. Então, olha só. A lista, ela tem aí 14 questões para vocês. A gente só vai fazer as 10 primeiras, tranquilo? É sobre radicais. Se você tem alguma dúvida, pega as videoaulas que já foi dada para vocês, os materiais que eu postei para vocês no Classroom, porque é praticamente uma revisão, tranquilo? Só vocês, comentem aí, vocês estão conseguindo enxergar aqui? Se estiver, fala sim, se não, fala, professor, não estou conseguindo enxergar. Tá tranquilo. Tá tranquilo? Tá tranquilo. Então, olha só, a primeira questão aí da lista de vocês, que vocês têm que fazer até quinta-feira, porque na quinta-feira eu vou corrigir essa lista, a primeira questão fala o seguinte, ó, calcule em seu caderno as áreas. Essa primeira questão, ela é muito simples, é só para vocês tirarem as raízes quadradas ou cúbicas, tem raiz quadrada, raiz cúbica, tem raiz quarta, tá? Todos aí estão conseguindo enxergar? Então, olha só, qual dessa primeira questão vocês querem que eu faça aqui como exemplo para vocês? Então, eu vou dar essa opção para vocês, vocês vão escrever no chat aí, o primeiro que falar a letra é essa que eu vou fazer aqui da questão número 1, tá? Mas são questões bem simples, aqui, na verdade, só é para vocês tirarem a raiz quadrada. O primeiro que comentar aqui, aí o Pedro vai falar e eu vou fazer como exemplo, tranquilo? Tem algum aí, Pedro, ainda? Ainda não chegou. Tranquilo? A B e a C. Então, olha só, então eu vou fazer primeiro a letra B. Então, olha só, pediram a B e a C, tá? Então, olha só, a letra B, aqui dá para pegar, a letra B, ela fala o seguinte, ó, é raiz cúbica de 1/8. Então, olha só, note que dentro da raiz eu tenho uma fração, mas eu vou resolver como se ela fosse individual. Então, eu posso resolver assim, ó, segundo uma das propriedades da fração, ó, da potenciação. Se eu tenho uma raiz e dentro da raiz, que é o radicando, eu tenho uma fração, eu posso fazer ela separada. Ó. Eu posso fazer isso aqui, ó, raiz cúbica de 1 sobre raiz cúbica de 8. Tranquilo? Eu só coloquei a raiz para cada um dos radicandos, tanto para o 1 quanto para o 8, mas mantive o mesmo índice da raiz, que é 3, tranquilo? Então, agora eu vou fazer como se fosse separado. Ó. Qual é a raiz cúbica de 1? Que número eu multiplico ele 3 vezes e dá 1? É o próprio 1, porque 1 vezes 1 vezes 1, 1. Então, a raiz cúbica de 1 é o próprio 1 sobre... Agora, vamos fazer o denominador. Raiz cúbica de 8. Que número eu multiplico ele 3 vezes dá 8? Então, lembrando, vou fazer essa aqui passo a passo. Acho que tirou aí, ó. Fazer essa aqui passo a passo, ó. Lembrando, se você não sabe qual é a raiz cúbica de 8, o que você tem que fazer? Fatorar. Como é que fatora? Por números primos, ó. Essa eu vou fazer detalhado. Então, eu vou pegar o número 8 e vou fatorar ele. Lembrando que para fatorar, eu tenho que fatorar por números primos. Então, vai ficar... Que número eu consigo dividir 8 por 2? 8 dividido por 2, 4. Qual número eu consigo dividir por 4? 2, que vai dar 2. E 2 eu divido também por 2, que vai dar 1. A raiz, ela é o quê? Ela é uma raiz cúbica. Isso quer dizer que eu tenho que agrupar de 3 em 3. Então, eu tenho 1 número 2, 2 números 2, 3 números 2. Então, eu posso agrupar esses 3 números 2 assim, ó. 2 elevado a 3. Então, vai ficar, ó, raiz cúbica de 2 elevado a 3. A regra aqui é, sai da raiz cúbica quem está elevado ao cubo. Então, esse 2 está elevado ao cubo? Tá, então eu consigo tirar ele da raiz. Eu corto a raiz com o expoente do radicando. Então, a resposta aqui é 2. Ou seja, a raiz cúbica de 2, de 8 é 2. Ou seja, resposta aí da letra B
é um meio, tranquilo? Quem tem calculadora científica consegue resolver isso aqui normalmente, tá? Para quem não tem, vai ter que decompor, porque as calculadoras normais não conseguem resolver raiz a partir acima da raiz quadrada, tranquilo? A letra C, ela pedia para vocês aí a raiz cúbica de 27. Então, vamos lá. Letra C agora, ó. Raiz cúbica de 27. Tem calculadora científica, consegue resolver tranquilamente essa questão. Não tem? Tem que fatorar. Então, vamos lá. Fatorando aí, ó, 27. Que número eu consigo dividir 27? Por 3. 27 dividido por 3 dá 9. 9 eu consigo dividir novamente por 3, que dá 3. E 3 eu consigo dividir novamente por 3, que dá 1. Ou seja, raiz cúbica de 27, eu consigo decompor o número 27 por 3 vezes 3 vezes 3. Se a raiz é cúbica, isso quer dizer que eu tenho que agrupar o mesmo número 3 vezes. Então, aqui, ó, eu tenho o número 3 3 vezes. Então, esse número 3, ele vai virar 3 elevado a 3. Então, vai ficar raiz cúbica de 3 elevado a 3. Lembra a primeira propriedade da potenciação? Aliás, dos radicais? Se o índice da raiz é igual ao expoente do radicando, isso quer dizer que a resposta será o próprio radicando, que eu vou cortar o índice da raiz com o expoente do radicando. Então, a raiz cúbica de 27 é 3. Tranquilo? Essa primeira questão vocês vão fazer, ela é bem simples, é só para tirar a raiz quadrada. Tranquilo? Esse pedido para fazer a letra D. Letra D? Então, vamos lá. Era só uma, viu, gente? Vou quebrar o galho de vocês. Vou apagar aqui. Letra D, ó. A letra D, vocês vão ter que usar a última propriedade que eu ensinei para vocês na primeira videoaula que eu gravei para vocês pelo Meet, tá? Então, olha só. Eu tenho aqui, ó, letra D. É raiz quadrada da raiz quadrada de x à quarta. Então, olha só, existe três métodos para se resolver essa questão, mas eu vou resolver ela pelo método das propriedades que eu expliquei para vocês. Então, olha só, primeira propriedade diz o seguinte, se eu tenho uma raiz dentro de outra raiz, isso me permite multiplicar as raízes. Essa raiz, se não tem índice, não é uma raiz quadrada, e essa daqui também não é uma raiz quadrada, para eliminar essas duas raízes, eu posso multiplicar os índices dela. Então, olha só, 2 vezes 2... vai dar 4. Então, vai ficar uma raiz só elevada à quarta, agora é raiz quarta, de x à quarta potência. Aí, ó, chegamos na quinta propriedade, que é quando eu tenho uma raiz dentro de uma raiz, eu posso multiplicar essas raízes, tá? E eu venho para isso aqui, ó. Raiz quadrada vezes raiz quadrada dá raiz à quarta aqui, multiplicando as raízes. Agora, eu venho para a primeira propriedade, ó. Qual é a primeira propriedade? Diz o seguinte... Se o índice da raiz é igual ao expoente do radicando, a resposta é o próprio radicando. Por quê? Porque eu posso cortar o índice da raiz, tá, com a potência do radicando. Então, a resposta aqui vai ser o próprio x. Tranquilo? Essa primeira questão é mais para resolver. Todas aqui vão dar o número inteiro, tá? Então, não tem problema. Pode ser que dê inteiro, se for negativo ou natural, tá? Não tem problema aqui. Tranquilo? Vamos agora para a questão número 2, explicar aí para vocês. Então, a questão 1 já é para fazer aí, quinta-feira eu vou corrigir o restante. Vamos lá. Questão número 2. A questão número 2 é para vocês calcular novamente. Só que agora pode ser que a raiz dê exato ou não vai dar exato. Como na primeira vocês pediram aí três questões, vou fazer só uma aqui. Eu creio que a maioria de vocês vai ter dificuldade nessa questão aqui, ó, na letra A. Por quê, professor? Porque ela tem um expoente negativo aí. Então, vamos relembrar as regrinhas lá de potenciação. Então, eu vou fazer aqui a letra A. A letra A, ela tem assim, ó, raiz quadrada, parênteses, de 1 nono elevado a menos 1. Então, olha só. Eu não consigo resolver nada aqui nesse radical enquanto eu não eliminar esse expoente aqui negativo.
Para resolver esse expoente negativo, o que, que eu tenho que fazer? Uma pergunta que eu vou fazer para vocês. O que, que eu vou ter que fazer para eliminar esse expoente negativo? Responde aí no chat, galera. Então, olha só. Primeira coisa aqui. Tenho que fazer alguma coisa para que esse expoente fique, não fique negativo. Então, o que, que eu vou ter que fazer? Vou esperar aí vocês responderem para eu continuar respondendo essa questão aqui. Tá? Enquanto vocês respondem aí no chat, eu creio que a letra C aqui é igual à letra A, a letra B que eu respondi na questão anterior, não tem problema. Aqui, ó, a gente tem outra... Aqui não está dando para ver. Aqui, ó, na letra H, a gente tem outro raiz com letras. Então, eu resolvi uma para vocês, é bem tranquilo. Dá para resolver pelas propriedades, tá? Se você quiser também que você pode transformar, ó, transformar uma raiz em potência, também você consegue resolver. Eu expliquei isso para vocês. Foi a primeira coisa do livro que eu expliquei para vocês. Tá? Então, tá tranquilo. Tem raiz cúbica aqui e tem raiz quadrada. Alguém já respondeu aí? Inverter a fração. Isso. Quem foi? Para me falar o nome? Amanda, Nicole, João Martins, Martins, Mariana parabéns. Carneiro. Eu tenho que inverter. Mariana Carneiro também. E Arthur Moraes. E Arthur Moraes. Olha só, eu tenho que inverter. Porque eu não consigo resolver uma potência quando o expoente é negativo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou inverter. Ó. Repete a raiz quadrada. Aí, agora, eu vou inverter a fração. O 9 que está embaixo, ele vai para cima. Então, vai ficar 9 sobre... E o 1 que está em cima, ele vai para baixo. Então, agora é 9 sobre 1. Mas, professor, precisa eu colocar 9 sobre 1? Não, porque... É, qualquer número sobre 1 é como se fosse ele mesmo, tá? Mas vamos fazer aqui respeitando os números que estão visíveis, tá? Então agora é só fazer, ó. Raiz quadrada de 9, 3. Raiz quadrada de 1, 1. Então fica 3 sobre 1, que é a mesma coisa de eu colocar somente 3. Tranquilo? Nessa questão número 2, praticamente é só fazer isso aqui mesmo, tirar as raízes. Pode ser que aqui, nesse caso, não tenha uma raiz exata para todos, tá? Então, se não tem raiz, vai ter que decompor. Tranquilo? Baixa aí, Pedro. Vamos para a questão número 3 agora. A questão número 3 diz o seguinte. Decompõe, então você vai decompor. Nesse caso, já está afirmando aqui que vai ter algumas frações que não vai dar o número exato. Então, você tem que decompor. Não adianta fazer pela calculadora, porque vai dar o número irracional e não é o que a gente quer aqui. Decompõe os radicais em fatores primos e simplifica os radicais apresentados em cada item. Então, olha só. Presta atenção na hora que vocês estiverem fazendo aí, ó. Aqui é raiz quadrada, tá? Então, olha só. Aqui é a mesma coisa, ó. Pegar a letra A de novo. A letra A, eu tenho aí, ó. Fração raiz quadrada de 64 sobre 729. Então, olha só. Não vou fazer agora passo a passo, tá? Para a gente conseguir fazer até um exemplo até a 10. Então, olha só. É muito simples. Basta vocês tirarem a raiz quadrada. Mas o exercício pede para o quê? 12. Oi? Não, que está errado aí. Eu falei para eles. O que, que eu vou fazer agora? Vocês vão decompor. Tá? Então, agora eu preciso que vocês façam a decomposição, porque o exercício está pedindo. Então, vamos lá. Se eu for decompor 64, ó, 64 eu vou decompor por números primos. 64 eu posso dividir por 2. 64 dividido por 2 dá 32. 32 eu novamente posso dividir por 2. 32 dividido por 2, 16. 16 novamente eu posso dividir por 2. 16 dividido por 2 vai dar 8. 8 eu posso dividir de novo por 2, que vai dar 4. 4 eu posso novamente dividir por 2, que vai dar 2. E 2 eu posso dividir novamente por 2, que vai dar 1. Cheguei. Então, o que, que eu fiz aqui? Eu decompus o número 64. A raiz ela é uma raiz quadrada. Isso significa que eu tenho que agrupar de quanto em quanto? De 2 em 2. Então, eu vou agrupar aqui de 2 em 2. Ó. Então, aqui vai ficar 2 ao quadrado. Esses dois vai ficar 2 ao quadrado. E esses dois vai ficar 2 ao quadrado. Então, a raiz aqui em cima, que era raiz quadrada de 64, agora eu posso colocar
2 elevado a 2, que é esses primeiros dois aqui, vezes, aí coloca agora o outro 2, ó, 2 elevado a 2, vezes, e coloca agora esse daqui, ó, 2 elevado a 2. Tranquilo? Então, olha só, eu fiz o de cima, agora eu vou ter que fazer o quê? Decompor também aqui o de baixo, ó. Vou decompor o de baixo, que é 729. Vou pegar aqui minha calculadora para ser mais rápido. 729, se eu não me engano, dá para dividir por 3. Então, vamos lá. 729 dividido por 3, dá 243. 243 eu posso dividir novamente por 3. Se eu dividir por 3, vai dar 81. 81, novamente, eu posso dividir por 3. 81 dividido por 3 vai dar 27. 27 eu posso dividir por 3, que vai dar 9. Vai dar 3, e 3 eu divido por 3, que vai dar 1. Então, eu decompus aqui também o número 729. A raiz, ela é o quê? Quadrado, então eu tenho que agrupar de 2 em 2. Então, vai ficar aqui, ó. 3 ao quadrado, tem 1. 3 ao quadrado, eu tenho 2. E 3 ao quadrado, eu tenho aqui outro 3 ao quadrado. Então, vai ficar aqui, ó. 3 ao quadrado, o primeiro, vezes o segundo também, que é 3 ao quadrado, vezes o terceiro, que é 3 ao quadrado. Então, olha só, a regra é o seguinte, sai da raiz ao quadrado quem está elevado ao quadrado. No caso aqui dos números 2 que estão ao quadrado, todos estão ao quadrado, então todos vão sair da raiz. Então, vai ficar 2 vezes 2 vezes 2 sobre... Agora, vamos analisar aqui o denominador, parte de baixo, que é o 3. Esse primeiro 3 está ao quadrado, o segundo também, o terceiro também. Então, todos vão sair da raiz. Então, vai ficar 3 vezes 3 vezes 3. Fazendo aqui a multiplicação dos números que foram decompostos, vai ficar 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8, sobre 3 vezes 3, 9, 9 vezes 3, vai dar 27. Então, vai ficar 8 sobre 27 avos. Lembrando que nessa questão, tem que fazer a decomposição, tem que estar no caderno isso aqui, tá? Porque o próprio exercício está pedindo. Perguntaram assim, já que é raiz quadrada dessa fração, eu poderia descobrir a razão do numerador e do denominador ou só decompondo? Nesse caso, daria para fazer a razão. Só que o problema, por exemplo, pode acontecer de um número dar um número com vírgula, aí não vai dar. Porque se você fazer a decomposição dele, você não iria achar uma fração. Né? Você iria fazer... Não, acho que pode, tranquilo, nesse caso dá. Pode fazer a simplificação, você pode torná-la como uma fração irredutível, se puder também, não tem problema, dá certo. O problema é que algumas vezes você não vai achar, por exemplo, quando o resultado é uma fração, você não vai achar uma fração, você vai achar um número decimal. Aí você tem que lembrar que se esse número decimal representa a fração, pode fazer assim também, mas tem que ter a ciência que às vezes você não vai achar uma fração, você vai achar um número decimal. Quem foi que perguntou? Arthur Moraes. Então, pode ser que dê certo, tá? Assim, se você lembrar que um número decimal também pode ser representado por uma fração. Tranquilo? Pediram para repetir essa. Certo. Então, olha só. Questão número 3. Ela pede para decompor. Então, decompondo aqui, ó. É raiz quadrada de 64 sobre 729. Quem tem calculadora, a gente consegue fazer isso aqui tranquilamente. Só que o problema é que a questão, ela pediu para vocês fazerem a decomposição. Então, tem que estar no caderno isso daqui que eu fiz, tá? Então, para decompor o número, tem que lembrar que eu tenho que dividir ele por números primos, tá? Então, olha só, decompondo aqui 64, eu consigo dividir pelo primeiro número primo, que é 2, tá? Então, 64 dividido por 2 dá 32. Tranquilo? 32 eu novamente consigo dividir por 2, que vai dar 16. 16 eu posso dividir novamente por 2, que vai dar 8. E 8 eu consigo dividir novamente por 2, que vai dar 4.
4 eu consigo dividir por 2, que vai dar 2, e o 2 eu consigo dividir por 2, que vai dar 1. Então, essa primeira parte aqui, ó, eu fiz a decomposição, tá? A raiz ela é quadrada, isso significa que eu vou ter que agrupar o mesmo número duas vezes. Então, olha só, aqui está a decomposição de 64, que deu esses números 2 aqui. Então, eu vou agrupar, ó, esses dois primeiros números 2, que ele vai virar 2 ao quadrado. Agora, eu vou pegar esses outros números 2 aqui, ó, esses 2, que vai ficar 2 ao quadrado, e vou pegar esses outros números 2, que vai ficar 2 ao quadrado. Até aqui, tranquilo? Ou não entendi? Se não entendeu essa parte aqui, escreve aí. Professor, não entendi a decomposição do 2. Tá? Se entendeu, a gente vai seguindo. Tá? Aí, se você não entendeu, você escreve aí. Não entendi a decomposição do 2, que eu volto novamente. O que, que eu vou fazer agora? Vou decompor agora o denominador, que é quem? 729. 729 é um número ímpar. Não dá para decompor por 2, que é o primeiro número, que é o único número primo par. Então, eu vou dividir por 3. 729 dividido por 3 dá 243, tá? 243 eu vou dividir por 3, que vai dar 81, tá? 81 eu vou dividir por 3, que vai dar 27, tá? 27 eu posso dividir novamente por 3, que vai dar 9. 9 eu posso dividir por 3, que vai dar 3. E 3 eu divido por 3, que dá 1. Então, o que eu fiz? Eu fiz a decomposição de 729, deu esses números 3 aqui. Alguém não entendeu isso aqui? Eu posso continuar? Então, pediu para repetir a decomposição do 2 aí. Do 2? Tranquilo. Vou só terminar a decomposição do 3 e já a gente, eu já volto para o 2. Então, aqui é a mesma coisa. Ó. Vou ter que agrupar o número 3 de acordo com o índice da raiz. A raiz ela é o quê? Quadrada. Então, vai ficar assim. Ó. Esses dois primeiros números 3 vai ficar 3 ao quadrado. Aqui eu também vou decompor, ó. Vou agrupar. Esses próximos dois números 3 vai ficar 3 ao quadrado. E esses próximos, os dois últimos números 3, vai ficar 3 ao quadrado. Tranquilo? Então, olha só. Eu obtive aqui 3 ao quadrado, 3 ao quadrado, 3 ao quadrado. 3 números 3 ao quadrado. Então, aqui de novo, ó. 64 eu consigo dividir por 2, que o resultado dá 32. 32 eu consigo novamente dividir por 2, que o resultado dá 16. 16 eu consigo novamente dividir por 2, que o resultado dá 8. 8 eu consigo dividir por 2, que o resultado dá 4. 4 eu consigo dividir por 2, que o resultado dá 2. E 2 eu divido por 2, que o resultado dá 1. Aqui eu fiz a decomposição. O que, que é esses números aqui, ó, que estão aqui? São o agrupamento de acordo com o índice da raiz. A raiz... ela é quadrada, não mostra, mas eu sei que ela é quadrada. Então, isso quer dizer que eu tenho que agrupar de 2 em 2. Então, eu peguei, ó, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6 números 2. Então, eu vou agrupar de 2 em 2, vou agrupar por par. Então, vai ficar assim, ó, os dois primeiros números 2, ficou 2 ao quadrado, tá? Peguei esses dois números 2 aqui, ó. Agora, eu vou pegar mais dois números 2, ó, esses dois aqui, e eles viraram 2 ao quadrado. E os últimos dois números 2, eles também viraram 2 ao quadrado. Então, esse aqui é o agrupamento de acordo com o índice da raiz. Então, deu quantos dois números ao quadrado? 2 ao quadrado, ó. Deu 1, 2, 3. Foi o que eu coloquei aqui, ó. 2 ao quadrado vezes 2 ao quadrado vezes 2 ao quadrado. Sobre a decomposição de 729. Está aqui a decomposição. Fiz o agrupamento de acordo com o índice da raiz, que é quadrada, e ficou 3 ao quadrado vezes 3 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. A regra é, sai da raiz ao quadrado quem está elevado ao quadrado. Então, ó, esse 2 sai da raiz ao quadrado, está aqui ele. Esse 2 que está elevado ao quadrado sai da raiz ao quadrado. E esse 2 que está ao quadrado sai da raiz ao quadrado. Mas eles perdem a potência, tá? Sai só a base. A mesma coisa aconteceu com o denominador aqui, o 3. Ó. 3 está elevado ao quadrado, saiu da raiz quadrada. Esse 3 está elevado ao quadrado, saiu da raiz quadrada. Esse 3 também está elevado ao quadrado, saiu da raiz quadrada. Tá? E perde o quê? A potência. Sai só a base. Agora era só fazer a multiplicação. Ó.
2 vezes 2, 4, vezes 2, 8. Então, aqui ficou 8. Agora, 3. 3 vezes 3, 9, vezes 3, 27. Então, a resposta é 8 sobre 27 avos. Você consegue fazer isso aqui na calculadora? Até a calculadora que não é científica, você consegue fazer isso aqui em menos de um minuto. O problema é que a questão ela pede para você mostrar a decomposição. Então, a decomposição está aqui, ó. Tá? Tranquilo? Vamos lá para a questão número 4. Questão número 4 fala o seguinte. Diga se a raiz enésima dos números a seguir é ou não um número real. Galera, presta atenção que a gente fez muitas questões dessas em sala de aula antes de começar a quarentena. Aqui eu quero saber se a raiz existe. Eu não quero que você me dê o resultado. Por exemplo, a letra A aí, ó. Letra A, raiz quadrada de 7. Já vai uma pergunta para vocês responderem aí no chat. Qual é a raiz quadrada de 7? Coloque aí no chat para saber. Eu sei que a raiz quadrada de 7 não vai dar o número inteiro. Tá? Não vai dar o número natural. E não vai dar o número racional. Porque toda raiz que não existe um número inteiro, ela vai pertencer ao conjunto dos números irracionais. Tranquilo? Então, o que essa questão aqui ela pede para vocês é para dizer a raiz quadrada de 7 existe para número real ou não existe? A letra B, por exemplo, a raiz quadrada de menos... Aqui, ó. Letra B. A raiz quadrada de menos 4 existe para número real ou não existe? O que essa questão, ela quer saber isso. Por exemplo, já colocarei qual é a raiz quadrada de 7? 2,64. Isso, 2 é aproximadamente 2,64. 2,64 é um número real, galera? Responde aí, sim ou não? 2,64 é um número real? Ele existe? O que pertence ao conjunto dos números reais? É tudo aquilo que existe, é tudo aquilo que a gente usa no dia a dia, né? Então, 2,64 é o número real? Alguém já respondeu aí? Ainda não chegou, né? Responde aí, 2,64 é o número real? Vou esperar alguém responder. Aí a mesma coisa vocês vão analisar na letra B. Só que a letra B eu tenho raiz quadrada de menos 4. Depois que vocês responderem essa aqui, se 2,64 é ou não o número real, eu quero agora que vocês respondam essa aqui para mim. Ó. Qual é a raiz quadrada de menos 4? Tá? Coloca aí o resultado para mim, a raiz quadrada de menos 4. Já responderam? Responderam. É o número real ou não? Sim. Sim, certinho. Então, isso aqui, ó, ele pertence ao conjunto dos números reais. Então, aqui vocês só vão colocar assim, ó. Real, ele pertence. E agora, qual é a raiz quadrada de menos 4? Que número eu multiplico por ele mesmo dá menos 4? Tá? Alguém já respondeu essa aqui? Não. Não? Então, olha só. Essa questão, ela quer saber isso. Das alternativas aqui, quem é real e aqueles que não são reais. Tranquilo? É muito simples. Não precisa mostrar o cálculo, mas se você quiser deixar o cálculo para provar, tranquilo. Mas é só para você mesmo justificar se é um número real ou se não é. Tranquilo? Beleza, falaram que não tem. Falaram que não existe raiz quadrada de um número negativo. Isso, quem é esse aí? Davel falou isso. Davel, parabéns. Não existe mesmo raiz quadrada de um número negativo. Só que a definição melhor é, não existe um radicando negativo quando o índice da raiz aqui, ó, foi o quê? Vou esperar alguém responder aqui, ó. Então, a pergunta que fica aí para vocês responderem no chat, tá? Só se for ímpar. Isso, quem respondeu? Davel. Davel, parabéns. Não, mentira, João Martins. João Martins, parabéns. E a Mariana Carneiro. Mariana Carneiro também, parabéns. Só vai existir um radicando negativo quando o índice da raiz for ímpar, tá? Se o radicando aqui, ó, for negativo e o índice for par, 2, 4, 6, 8, não vai existir. Isso aqui não existe. Então, parabéns quem respondeu certo aí, tá? Então, na questão número 4, só é para dizer isso. Se existe para o número real, se não existe. Se existe, se não existe, justificar, você coloca o cálculo do lado. Tranquilo? Vamos para a próxima questão aí, a questão número 5, que a gente já ultrapassei o seu tempo. Tá? Tem problema? Pode ir. Vamos lá, questão número 5. Simplifique as expressões. Galera,
aqui eu sei que vocês vão sentir dificuldade, porque aqui vocês precisam usar, às vezes, três propriedades de uma vez só. Então, olha só, vou fazer aqui a letra A. A letra A, eu tenho aí, ó, raiz quadrada da raiz quadrada de 16, tá? Menos a raiz décima de 1, tá? Olha, existe várias formas de se resolver essa questão. Porque eu posso aplicar uma propriedade, mas se eu não quiser aplicar primeiro essa, eu posso aplicar outra propriedade. Tranquilo? Então, eu vou fazer aqui, ó, a que eu acho mais simples. Aqui, ó, eu tenho raiz da raiz. Se eu quiser, eu posso multiplicar essas duas raízes aqui, ó. É raiz quadrada vezes raiz quadrada, não tem nenhum problema. É a quinta propriedade aí dos radicais. Mas se eu quiser também, eu posso resolver, ó, essa raiz quadrada, porque existe uma raiz quadrada de um número inteiro de 16. Então, olha só. Repete a primeira raiz, se você quiser. Ó. Repete a primeira raiz. E qual é a raiz? Agora eu vou resolver isso aqui. Ó. Qual é a raiz quadrada de 16? Estou resolvendo a raiz que está dentro da raiz. Tá? Raiz quadrada de 16 é 4. Então, vai ficar aqui ó, 4. Então, ficou raiz de 4. Lembrando que eu eliminei a raiz que estava dentro da raiz. Aí sobrou só uma raiz. Ficou raiz de 4. Aí repete, menos raiz décima de 1. Tranquilo? Se tiver com dúvida, professor, não entendi porque ficou com 4 aqui. Ó. Escreva aí no chat. Professor, não entendi porque ficou com 4. Porque a partir da questão número 5, preciso usar mais de uma propriedade para resolver um dos itens aí. Tranquilo? Mas se alguém falar isso, já me avisa. Então, aqui ó, ficou raiz quadrada de 4. A raiz quadrada de 4 é quanto? 2. Então, vai ficar 2 menos. Aí, vamos lá. Ó. Gente, qual é a raiz décima de 1? Qual é o número que eu multiplico ele 10 vezes e vai dar 1? É o próprio número 1, porque ó, 1 vezes 1... 1 vezes 1, vezes 1, vezes 1, vezes 1, e assim por diante. Então, a raiz décima de 1 é o próprio 1. Então, repete o sinal de menos e aqui o número 1. 2 menos 1 vai dar... 2 menos 1 dá 1. Então, aqui vai ficar a resposta da letra A, 1. Tranquilo? Eu sei que vai ter dúvida. Então, eu vou até esperar aqui. Ou não, se entenderam, tranquilo, tá? A galera tá acertando aqui. Tá acertando? Uhum. Ah, então tá tranquilo. Posso ir para a questão 6? Vamos lá. Abaixei a questão 6. Eu acho que ainda está aqui, ó. Está lá em cima. Está lá em cima? Acho que não. Ah, tá, não. Está 9. Está aqui embaixo. Ó. Pode abaixar. Questão 6. A questão 6, na verdade, é para vocês dizerem se a resposta ela está correta ou não. Tá? Por exemplo, letra A. Eu tenho raiz de 1 sobre raiz de 100. O exercício está me afirmando que a raiz de 1 sobre raiz de 100 dá igual a 1 sobre 10. Se você acha que isso está certo, coloca aí no chat. Está certo, professor? Se você acha que isso está errado, você vai colocar aí no chat. Está errado, professor. E eu vou explicar para vocês, tranquilo? Creio que a que vocês terão mais dificuldade... Deixa eu ver. É na letra D. Creio que aqui vocês terão mais dificuldade na letra D. Tranquilo? Alguém já respondeu aí? Não? Então, vamos lá. Questão A. Raiz de 1 é quanto? É o próprio 1. Então, a raiz de 1 é 1 mesmo. Sobre raiz quadrada de 100 é 10. Então, raiz quadrada de 1 sobre raiz quadrada de 10... Raiz quadrada de 100 é 1 sobre 10. Então, essa alternativa está correta. Tá? Pode colocar aí um Czinho só. Está correto. Na questão número 6, vocês vão fazer praticamente isso. Tá? O tempo não vai dar agora, mas essa daqui eu vou postar um vídeo para vocês. Provavelmente eu posto hoje para vocês, explicando essa questão aqui. Mas ela é basicamente a anterior que eu expliquei para vocês. Ó. O que vocês vão fazer? Primeira coisa, tire a raiz quadrada de 4.000... E 96. Tirou a raiz quadrada de 96?
De 4.096, deu um resultado. Esse resultado, você vai tirar a raiz cúbica. Aí, tirou a raiz cúbica, vai dar outro resultado, você tira a raiz quadrada. É um dos métodos. Ou você pode fazer o seguinte, ó. Essa raiz, ela é quadrada. Essa raiz, ela é cúbica. E essa raiz, ela é quadrada. Eu posso multiplicar os índices da raiz, transformando essas três raízes em apenas uma. Tá? E tirar essa nova raiz de 4.096. Fica a critério de vocês e dá para resolver desses dois modos. Tem até um outro modo também que eu não vou explicar aqui para vocês, vou adiantar. Questão número 7, para ir no ar, rapidão. Questão número 7, vocês vão simplificar e indicar propriedades radicais que vocês vão utilizar aqui. Galera, essa daqui é muito simples. Ó. Eu tenho letra A. Ela tem aí, ó, raiz de 3 vezes 7 vezes 9 vezes 10. Tá aqui, ó. Aqui você pode usar diversas propriedades. Eu posso usar a propriedade de separar os termos que estão multiplicando, ó. Não é raiz de 3 vezes raiz de 7 vezes raiz de 9 vezes raiz de 3? Eu posso fazer isso aqui, ó. Separar as raízes, ó. É uma das alternativas, ó. Raiz de 3 vezes raiz de 7 vezes raiz de 9 vezes raiz de 10, tá? Aqui eu usei qual propriedade? A de separar a multiplicação de uma potenciação. Que, na verdade, isso aqui, o número ele foi decomposto, tá? O que eu posso fazer aqui? Tem algum número aqui que eu consigo tirar a raiz quadrada? Tem. Qual? O número 9. Então, a raiz quadrada de 9 é 3. Então, vai ficar assim, ó. Repete a raiz de 3, porque 3 é o número primo, não consigo fazer nada. Vezes, repete a raiz quadrada de 7, porque 7 também é primo, eu não posso fazer nada. Vezes, raiz quadrada de 9, 3. Vezes, aí olha só, cuidado agora, raiz quadrada de 10. 10 não é o número primo, mas olha só o que acontece quando eu vou decompor ele. Ó. Que número eu consigo dividir 10? 2. 10 dividido por 2, 5. 5 eu só posso dividir por 5, porque é primo que vai dar 1. A raiz ela não é quadrada? Tem como eu agrupar alguém aqui de 2 em 2? Não tem, porque não, eu só tenho um número 2 e um número 5. Então, não tem como eu agrupar eles. Tranquilo? Então, aqui vai ficar a própria raiz de 10. Tranquilo? Aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou separar o 3, porque número só multiplica número e raiz só multiplica raiz. Então, agora eu posso multiplicar, ó. 3 vezes 7 vai dar 21. 21 vezes 10 vai dar raiz de 210. Tranquilo? É uma forma aqui, ó, de fazer isso aqui, tá? Decompus, aí você vai falar as propriedades. Não lembra quais são as propriedades? Primeira videoaula que eu gravei para vocês, tá? Eu listei as propriedades e fui explicando cada uma delas. Vamos lá para a questão número 8. Eita, já peguei mais de 20 minutos com a sua questão. Gente, questão número 8. Nem vou ficar agora resolvendo aqui, ó. É utilizando as propriedades radicais, vocês vão determinar as raízes, ó. Raiz cúbica de 9 sobre 27, ó. Raiz cúbica de 9. Que número eu multiplico 3 vezes da 9? Tem como? Aí você tem que olhar se tem ou não tem. Fatore para saber se tem como ou se não tem, tá? Raiz de 27, tem como? Tem como eu fatorar? Dica, utiliza a propriedade de separar os termos. Coloque aqui, ó, raiz cúbica de 9 sobre raiz cúbica de 27. Não tem raiz cúbica de 9? Deixa na própria raiz, tá? Não tem raiz cúbica de 27? Deixa na própria raiz. Mas existe sim, tá? Raiz cúbica de 27. Que número eu multiplico 3 vezes que dá 27? Que é o número 3. Então, vai ficar assim, ó. Raiz cúbica de 9 sobre 3. Tá? Aí vocês terminam a conta. Não tem problema nenhum você terminar a conta com a raiz. Tranquilo? Questão 10. 9, não? É, questão 9. Tá lá em cima. Questão 9, você vai resolver no seu caderno novamente aplicando as propriedades. Aqui, ó, eu aconselho o seguinte, primeira propriedade, tá? Uma assistida na primeira videoaula. Raiz quadrada de 10 elevado ao quadrado. Quando
o índice da raiz é igual ao... quando o índice da raiz é igual à potência do radicando, o resultado é a própria, é o próprio radicando, tá? 10. Ou se você não quiser fazer utilizando as propriedades, você pode tirar da potência, ó. 10 ao quadrado é 10 vezes 10. 10 vezes 10 é 100. Raiz quadrada de 100 é 10. Então, você pode utilizar qualquer propriedade. Existem diversas propriedades, então vai ficar a seu critério. Por isso que o exercício pede para você resolver aplicando as propriedades radicais. As propriedades, a que você melhor quer fazer. Tranquilo? E a última questão, que é para vocês fazerem até quinta-feira, que eu vou corrigir, é a questão número 10, que aí é basicamente um resumo de tudo aquilo que eu já expliquei para vocês. Vocês vão resolver e especificar as propriedades utilizadas na resolução. Tranquilo? Pedro, desculpe aí, gastei mais do que devia da minha aula. Galera, próxima aula, próxima aula, quinta-feira com vocês, eu vou corrigir todas essas atividades com vocês, tentar, algumas eu já corrigi agora. Para que eu corrija com melhor eficácia, eu preciso que vocês resolvam essa questão, né? A gente tem aí um período que vocês estão estudando por conta própria, então precisa aí de uma dedicação. Obrigado aí, valeu, tchau, tchau. E aí, meus amores, beleza? Bom, tem um pouquinho de tempo, mas então eu vou fazer mais algumas instruções para vocês, alguns pedidos, beleza? Bom, na aula passada, a gente já iniciou o volume 2 do livro. Eu sei que vocês ainda não têm o volume 2, então todo o conteúdo eu estou mandando pelo slide, tá beleza? Tá lá no class para vocês. Então, vocês não estão tão dependentes do livro. E quando chegar o livro, vocês podem, vão resolver as questões que eu vou passar para vocês depois, beleza? E a gente começou a falar sobre triângulos. Mude, por favor. E a primeira coisa que a gente falou sobre os triângulos foi a questão do triângulo retângulo, né? Que ele tem uma propriedade muito importante, que é o Teorema de Pitágoras. E aí o Teorema de Pitágoras, aquilo que a gente viu lá, ó, eu tenho dois catetos e eu tenho a hipotenusa. A hipotenusa sempre vai ser o cara que está de frente para o ângulo reto. O que é um ângulo reto? É um ângulo de 90 graus. Então, de frente para ele, eu vou ter um cara chamado hipotenusa. E os lados que vão compor este ângulo de 90 graus, que no caso é este lado e este lado, é o que a gente chama de catetos. Beleza? E essa propriedade vai ajudar vocês muito, muito em diversas áreas, em diversos momentos da vida de vocês. Então, ao longo do ensino médio, por exemplo, muita coisa, principalmente dentro de geometria, vocês vão utilizar o Teorema de Pitágoras. Aí, a gente vai passar para o conteúdo que é um pouco mais novo. Muda, por favor. Que é as relações métricas no triângulo retângulo. Neste caso, a gente só vai implementar mais algumas formulazinhas. Beleza? Então, repare que aqui eu tenho um triângulo retângulo. Eu tenho este lado, que é o B, ele é um dos catetos. Eu tenho este outro, que é o C, ele também é um cateto. E eu tenho o cara que está de frente para esse ângulo reto, que a gente vai chamar de hipotenusa. PH, mas tem um outro ângulo reto bem aqui. Não seria o B, então, a nossa hipotenusa? Não, relaxa. Repara que o meu triângulo retângulo aqui, ó, que é este camarada aqui maior, e aí ele tem o ângulo reto bem aqui, ele está sendo dividido por um carinha que a gente vai chamar de altura. Uma reta que vai ligar lá o vértice onde tem o ângulo reto até a base. E aí, como é que é a altura? A gente não mede a altura com uma coisa meio torta. A gente tem que medir ela de forma reta. Por isso que vai formar o ângulo reto com a base. E repara que a minha hipotenusa, agora ela está sendo dividida em duas partes. A primeira a gente vai chamar de M e a segunda a gente vai chamar de N. PH, isso vai complicar muito? Não. Basta você lembrar das formulazinhas. A primeira delas é o próprio Teorema de Pitágoras. A ao quadrado igual a B ao quadrado mais C ao quadrado. Né? Então, eu tenho aqui o A, eu tenho o B e aqui eu tenho o C.
Então, a aula anterior. Aí já vem as segundas, já envolvendo estas duas partes novas, onde b ao quadrado igual a vezes n. Então, repara, eu peguei o b. Quem é que está do lado do b? É o n. Então, vou pegar a hipotenusa vezes o n. Se eu pegar o c ao quadrado, quem que vai ser? A vezes n. Ou seja, se eu estou pegando C, quem está no lado do C? É o N. Então, vai ser a minha hipotenusa vezes essa parte. Se eu pego a altura, que no caso é esta reta aqui, então a altura ao quadrado é igual a M vezes N. Ou seja, eu estou pegando a altura. A altura é o cara que está dividindo a hipotenusa em duas partes. Então, eu vou fazer o produto dessas duas partes. São propriedades básicas. E aí, eu posso fazer outras relações. A vezes H igual a B vezes C. Eu posso fazer B vezes H igual a C vezes N. C vezes H igual a B vezes M. Aí, PH, tá muito rápido, calma. Relaxa, gente. O que, que eu quero que vocês façam hoje? Vocês vão fazer uma colinha, né? Vão pegar uma folha de ângulo retângulo. Vocês vão copiar exatamente isso. É esse slide. Né? Vocês vão desenhar o triângulo retângulo, faz a altura dividindo e escreva as propriedades. Por que isso, PH? Porque a gente vai fazer alguns exercícios e vocês vão usar esta colinha aqui para saber qual propriedade que eu devo usar e que vai ser mais fácil. Beleza? A gente vai ter aula quinta-feira. Como o professor Kleib diz, e lembrando, alguns não estavam aí no início da aula, hoje foi a última aula que a gente deu juntos. E aí... Acho que essa é terça. Terça ou sexta? É quinta? Não, quarta. Quarta ou sexta? É um desses dias. Vai ter um calendário, a coordenação vai mandar para vocês um calendário direitinho, né? Falando dos horários. Mas aí a nossa próxima aula já vai ser sozinhos. Então, o Kleber tem a aula dele sozinho e a minha vai ser a aula sozinha. Então, vai ter essa separação entre matemática 1 e matemática 2 novamente. E aí, na nossa aula, eu vou fazer uma série de exercícios envolvendo os triângulos retângulos. Tanto o teorema de Pitágoras, como essas relações métricas no triângulo. Beleza? Então, olha só. Eu vou... Muda, por favor. Eu vou fazer um exemplozinho aqui, só para vocês verem... Como que eu posso fazer aquela colinha? Lembre, ó. Eu tinha lá o meu triângulo. Deixa esse pincel tá fraco. Eu tinha lá o meu triângulo retângulo. Ele estava sendo dividido. Aqui eu tenho o M. Aqui eu tenho o N. Aqui é o C. Não é isso? Aqui é o B. E aqui é o A. Todo esse camarada aqui é o A. Observa que aqui, nesta figura... É o mesmo desenho desse triângulo. Então, eu posso usar uma colinha. Eu preciso descobrir os valores desconhecidos. Ó, isso está lá no livro positivo, volume 2, na página 13. E aí, olha só, eu tenho este cara, que é a altura. A altura, no caso, aqui está sendo 4. Eu tenho este cara, que é o valor de M. Olha aqui na minha colinha, é o M. E o M aqui está sendo 5. E eu tenho que descobrir este outro valor. Eu vou chamar ele de x. Agora, observa. Eu tenho altura e eu tenho m e eu tenho n lá na minha fórmula. Olha a propriedade que eu posso utilizar e eu vou chegar no mesmo resultado. Altura ao quadrado igual a m vezes n. Vamos só fazer essa aqui? Então, olha só. Altura ao quadrado. 4 ao quadrado. Igual m vezes n. O m é 5. Vezes, e o n é x. 4 ao quadrado é 16. 5 vezes x. O 5 está multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. 16 dividido por 5, igual a x. Aí vem lá. Lembra lá o macetezinho que eu expliquei para vocês? Lá no Instagram mesmo eu fiz um bate-papo matemático e alguns de vocês participaram. E olha só, para eu dividir um número por 5, basta dobrar. Qual o dobro de 16? É 32 e coloca a vírgula no final. Prontinho. Você pode fazer isso na calculadora também. Ou você pode deixar em fração. Tudo vai depender do tipo de questões que vocês têm.
Beleza? Então viram que é algo simples, desde que eu saiba qual fórmula eu vou usar corretamente, né? Se você usar a fórmula, muitas das vezes assim, ah, utilizei a fórmula errada, você pode chegar no mesmo resultado, porém vai dar um pouco mais de trabalho. Então a gente tem essa série de formulazinhas que no início vocês vão trabalhar com a nossa colinha. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Eu quero que vocês façam e postem. É, vamos dar trabalhinho para vocês. Postem e marca lá no Instagram. E aí, na quinta-feira, quarta-feira, não sei qual é o dia da minha aula, não estou lembrado agora, a gente vai fazer isso. E aí é para vocês pegarem o caderno e resolver essas questões comigo com a nossa colinha na mão. Beleza? Então, nosso trabalho, a nossa atividade até a próxima aula é o quê? Fazer a colinha e vai brincando com essas atividades aqui. Que aí depois eu vou mandar um outro slide para vocês com mais questões para a gente poder brincar durante 50 minutos. Beleza? Eu acho que o tempo também está... Tem 8 minutos, né? Ah, então, se eu tenho 8 minutos, eu posso fazer mais uma para vocês. Observa aqui agora, ó. A letra B. A letra B, ele me deu duas incógnitas. Eu vou chamar essa de X, eu vou chamar essa de Y. Né? No slide estão as coisas mais bonitinhas. Aqui é 12, aqui é 5. A minha altura continua sendo H. E a minha hipotenusa agora é 13. Repara, se eu fosse fazer teorema de Pitágoras, eu já tenho todas as medidas. Eu já tenho a hipotenusa e o valor dos dois catetos. Então, não precisava fazer essa fórmula. Eu preciso descobrir essas três medidas. O X, o Y e o H. Que na minha colinha é o M, o N e o H. Claro. Então, vamos lá. PH, eu posso utilizar aquela relação aqui, ó. H ao quadrado igual a M vezes N? Olha só. Você não sabe quem é a altura. Você não sabe quem é M. Você não sabe quem é N. Esta fórmula vai ser válida? Claro que não. PH, eu posso utilizar esta aqui, ó. B ao quadrado igual a vezes N. Opa, você sabe quem é B? O B é o 12. Você sabe quem é A? Quem é o A? O A é o 13. E o N? Opa, o N é o meu Y. Então, se você já sabe o valor das duas incógnitas, basta descobrir a terceira. Então, vamos lá, ó. B ao quadrado igual a vezes N. O B é 12. 12 ao quadrado igual o A é 13. 13 vezes e o N, eu chamei de Y. 12 elevado ao quadrado. 12 ao quadrado é 144 igual a 13 vezes Y. O 13 está multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. Então, vai ser 144 dividido por 13. Esse é o valor de Y. PH, eu posso dividir? Pode. Vai dar um número decimal. E, como eu disse para vocês, pode deixar também em fração. Tudo depende do tipo de questões que vocês têm. Se é uma questão aberta como esta, não tem problema deixar em fração. PH, dá para simplificar? Bom, a gente viu que 144 é 12 vezes 12. E 13 é um número primo. Ou seja, se eu tentar simplificar, não vou chegar a lugar nenhum. Né? Porque a parte de cima, na decomposição, não utiliza o número 13. Tranquilo? Bom, descobri o valor de Y, que é o valor de N. Se eu usar a outra relação, ó, o C eu tenho, o C é 5, o A eu também tenho, que é 13, e o N eu chamei de X. Eu posso usar essa propriedade. Então, olha só. C ao quadrado igual a vezes N. Então, o C é 5. Então, 5 ao quadrado igual o A é 13. 13 vezes e o M, eu chamei de X. 5 ao quadrado é 25 igual a 13 vezes X. O 13 está multiplicando, ele vai passar para o outro lado, dividindo. Então, 25 sobre 13 igual a X. Mais uma vez, o que eu poderia fazer era dividir na calculadora, daria um decimal.
não teria como simplificar, eu posso deixar também como fração. Beleza, gente, ó, repara, eu já descobri o y, eu já descobri o x. Agora sim eu poderia usar essa propriedade para descobrir a altura. Então, se eu for usar essa propriedade, ó, altura ao quadrado, eu não sei quem é. O valor de m é 25 sobre 13. 25 sobre 13. Vezes o valor de n. N foi 144 sobre 13. Então, 144 sobre 13. A altura ao quadrado é igual. Observa. Se eu fosse fazer essa multiplicação, daria um número grande. Estamos sem calculadora. Eu escrevo a multiplicação. 25 vezes 144. E aqui, 13 vezes 13. Opa, 13 vezes 13 é 169. Então, eu só multipliquei a parte de baixo porque eu já sabia de cabeça. Estava como uma potência. Vai passar como uma raiz. A matéria do professor Kleber. Então, olha só. A altura é igual a raiz de 25 vezes 144 sobre 169. A altura, bom, gente, são raízes básicas. A raiz quadrada de 25 é 5. A raiz quadrada de 144 é 12. A raiz quadrada de 169 é 13. Agora eu multiplico, ó, 5 vezes 12 dá 60 sobre 13. Descobri a minha altura também. Pronto. Então, repara que nessa letra B, eu utilizei três propriedades. Foi essas três últimas aqui. Beleza? Então, é isso. Façam a nossa colinha. Respondam a letra C e a letra D. Na nossa próxima aula, a gente vai fazer muito mais questões. Eu vou responder essas duas. Eu sei que algumas pessoas podem estar aí boiando, aí não estão entendendo direitinho. Não tem problema. Eu posso refazer na nossa próxima aula, se for o caso, tirar as dúvidas. Não esqueçam, vocês podem me chamar no Instagram, no WhatsApp, vocês podem me chamar onde for, pode mandar lá no Class, pode mandar no e-mail, pode chamar no Hangout. Não importa qual ferramenta vocês vão utilizar. Se tiver dúvida, me mandem. Eu estou à disposição de vocês para poder ajudar todo mundo, beleza? Gente, eu estou, confesso que eu estou com saudade, né? As aulas sem vocês aqui, para a gente poder zoar, para a gente poder brincar, para a gente poder sorrir, né? Para a gente contar aquelas historinhas toscas da minha vida também, não é a mesma coisa, né? Então, eu espero que vocês estejam se cuidando, espero que vocês estejam bem e espero em breve poder ver todos vocês aqui nessa sala lotada para a gente poder continuar com as nossas aulas super divertidas, porque é muito bom estar com vocês. Beleza? Só lembrando, para quem não estava nos primeiros minutos, que a partir de amanhã as aulas serão a partir de 9 horas e durarão até 12h30, né? Exatamente. E serão 4 aulas todos os dias, né? Vocês estão acostumados aí mais ou menos ter por dia 2 aulas, uma de manhã, uma de tarde, né? Agora não. Agora vão ter todos os dias uma sequência de aulas, 4 horários por dia. De 9 a meio-dia. Então, não há dúvida. Coloca o celular para despertar ali, ó. Desperta 8h30, já levanta, toma um café, já faz tudo, senta de frente ao computador e vamos estudar. Porque o sucesso é garantido, gente. Então, tenha um foco, né? Quando vocês forem estudar, foco. Desliga-se de outras coisas, de outros afazeres, de outras brincadeiras e foco. Eu vi hoje e até me entristeceu um pouco. Não tá perdido. Exatamente. Eu me entristeceu um pouco quando eu estava lá no chat. Tinha 60 e poucos alunos apenas online. Né? Nós temos aí quase 200 alunos no nono ano. 160, quase 200, né? Bom, e aí tem muita gente. Então, vamos colocar aí que tem quase 100 alunos que não está online. Então, manda no grupo, gente. Acorda, galera. Manda no grupo. Chama geral, beleza? E aí, se na próxima aula tiver mais de 150 alunos, eu e o Pedro, a gente vai vir fantasiado. Mas meu tem que Deus ter Deus. Mais de 150 alunos. O cara tá igual o Zé Neto querendo raspar a cabeça dos outros, cara. E o Pedro vai raspar a cabeça. Se tiver. Nossa, Deus, não. Eu já tenho pouca testa raspando a cabeça. Obrigado aí, tchau, tchau. É a última vez que a gente tá trabalhando junto. A partir das próximas aulas será individual. Carreira solo, a dupla acabou. Esse não deu certo. Pronto, meus amores. Um beijo para vocês, muita saudade e até a nossa próxima aula.